Por volta das 16 horas e 45 minutos deste domingo, um helicóptero caiu com 3 tripulantes no aeroporto Jorge Amado, em Ilhéus, sul da Bahia. Segundo as informações do superintendente da Infraero, o helicóptero era particular e fazia um treinamento quando o piloto perdeu o controle da aeronave e caiu. As 3 vítimas, que não tiveram os nomes revelados, só uma com ferimentos leves precisou de atendimento médico. Nós não tivemos nenhuma vítima fatal, certo? No momento tinha 3 pessoas tripulando a aeronave. E o que nós podemos passar para vocês é que a queda da aeronave causou a interdição do aeroporto. E que nós não temos ainda previsão de reabrir o aeroporto até que se tenha retirado essa aeronave da pista. O helicóptero é particular? O que é que o senhor já tem? É, o helicóptero é particular. É o proprietário, um cidadão de São Paulo. E esse acidente será investigado pelo CERIPA e o CENIPA, o Centro de Investigação de Acidente e Prevenção de Aeronáutica. Alguns voos atrasaram, o que causou um grande movimento nos setores de embarque e desembarque. As causas do acidente ainda não foram esclarecidas. A pista só foi liberada com a retirada da aeronave. Olha, e algumas pessoas acabaram filmando, inclusive nós temos imagens do momento dessa queda. Foi realmente algo muito rápido, a informação de que ele estava realizando treinamento aí no aeroporto Jorge Amado, na cidade de Ilhéus, na belíssima cidade das praias, e acabou colidindo. Ainda bem que as pessoas não tiveram nenhum tipo de ferimento grave. Também houve o trabalho intenso realizado pelo pessoal do Corpo de Bombeiros, mas você acompanha que a coisa foi rápida. Foi bem rápida mesmo, no momento que ele começa a perder o controle, é isso que você observa. E o piloto acabou, na verdade, que estava no comando, né, desse helicóptero, acabou caindo. Mas não teve aí ninguém com ferimentos graves. Era uma maior preocupação por parte das pessoas. De imediato foi acionado o SAMU, também um corpo de bombeiros. Acabou ajudando no resgate. Mas a ponte, é a ponte Pontal, não é isso? Ali do Pontal, que dá acesso ao aeroporto. Na verdade, a quantidade de pessoas que estavam naquele local era muito grande. Todos queriam ver o que realmente estava acontecendo no aeroporto Jorge Amado. Até porque a informação ia passando de boca em boca. E aí cada vez maior. Um avião caiu, pegou fogo. E as pessoas estavam querendo saber o que realmente aconteceu, mas graças a Deus, esse helicóptero acabou caindo ontem. As imagens você acompanha agora, feitas aí por um cinegrafista amador, por uma mulher, não foi isso? Uma mulher que acabou fazendo essas imagens, colocando na internet. E você acompanhou também a matéria com o repórter Oswaldo Bispo. Pois é, mas eu vou um rápido intervalo, hein? Daqui a pouco eu retorno com você aqui no Balanço Geral. Fica ligado que aqui tem muita informação para você. Lembrando, tentativa de homicídio registrada no bairro Pedro Jerônimo. Um baleado, neste momento, a informação passada pelo repórter Carlos Barbosa, que já está indo para o local.